I want to do business with you. Eu quero fazer negócios com você. Eu tenho um monte de clientes que querem comprar este produto. I have a lot of customers who want to buy this product. Can I give me a discount on this product? Pode me dar um desconto neste produto? Qual é o seu número do telefone? What is your phone number? Where is the boarding gate? Onde é o portão de embarque? Posso te ajudar? May I help you?